dias 6 e 7 de julho, no Dawsville Park, a Layuna 183 realizou mais um Dia da Família. Dia este que eles separam para homenagear seus colaboradores, sócios e pensionistas, proporcionando diversas atividades totalmente grátis para todos os membros e seus familiares. Saúde para todos e que venham cá ao parque, isto é fabuloso. I think it's amazing. It's really nice to see all the families enjoying a good day, a lot of good food, good company. Já estou sem saber mais o que fazer. Estou sem controlar. It's an awesome event. I look forward to this every year. Festivals were pretty good. The people here are really nice. The guys checking out our army display are all like really enthusiastic people, really, really going for the army. And the support's been great. Congratulations, 183, on an incredible barbecue. This is an amazing organization, and it is a family day in two respects. One is there's a lot of family members here, but I know Layuna is really a family in that they look after people like they look after their own family. Right. Dental care, legal care, training, scholarships, safety. And so to me, that's why I admire this organization beyond the fact they help us build a great city, is that Layuna looks after its people. Diversos políticos marcaram presença, incluindo o primeiro-ministro Justin Trudeau. I'm here to say thank you to all of you. Thank you to Layuna. Thousand people here today. Wow, amazing. And tomorrow we think there's probably going to be another 25,000 people. So you know what, Juliana, we're here to support our members because they deserve the appreciation that we're showing them here today, because they are the strength not only of Layuna, but they're the strength of every community they live in, the strength of Ontario and the strength of Canada. Em primeiro lugar, quero dar uma boa tarde a todos os nossos sócios, seus familiares, nossos pensionistas, à comunidade em geral. Acho que sim, é um dia especial, mas acho que temos que elaborar um pouco sobre porque é que este dia é especial. Eu acho que os políticos vêm um bocadinho mais tarde e acho que a razão que este dia é especial é o dia especial porque é o dia da família. Eu acho que isto é um dia de riqueza. Eu sei que digo muitas vezes que sou uma pessoa, que sou um bilionário, tenho uma boa esposa, bons filhos, tenho uma boa família e acho que é o caso de todos os que estão aqui hoje. E acho que isso que é muito importante, que é a nossa riqueza, a riqueza de uma família, é a família. E acho que hoje temos uma oportunidade de estar aqui juntos todos, a sentir aquela força da Layuna como uma grande família. E a Layuna com estas famílias aqui fica a ser a maior família, a maior Layuna, com a família maior que existe. Isto é uma maneira de
de dizer obrigado, uma maneira de virem para aqui, não pensar no trabalho, não pensar em estar à espera dos parceiros hoje, que estão aqui todos com eles, com os seus familiares. Acho que eles merecem, isto é deles. Eles só nos eleitaram a gente para liderar o sindicato para eles. Acho que eles estão a fazer um trabalho fantástico. Acho que estas fotografias que estão aqui hoje são melhores que mil palavras. Eles continuam a ser aquela força de trabalhador mais forte e com mais experiência em Norte América. E acho que a gente, coletivamente todos, vamos continuar a mexer com essas montanhas todas que estão à nossa frente e vamos continuar a ser ainda melhor a todos os níveis do que é necessário para continuar a fazer esta grande família da Liuna crescer e continuar a melhorar a vida dos nossos sócios e seus familiares. Nós, da Go Live TV, queremos agradecer todo o trabalho e empenho que o Business Manager da Local 183, Jack Oliveira, e seu Executive Board têm feito em nome de toda a comunidade. Fica aqui o nosso muito obrigado. So once again, thank you very much for coming out. Hope you enjoy the day. And we look forward to see you all here again next year. Thank you.